E aí, galerinha, belezinha? Desculpa estar falando assim, mas... Tamo aí. Dia Nacional do Fusca, 360. É nóis. Dá pra trás, é filmar, hein? Bugre! deu um erro aqui. Não quero passar pra lá. Tá falhando em alta, né? Eu e ele mais um, né? Quem quer que ela tenha? A caveira o cara que ela Olha o Fusca! Olha o Fusca! Vai, dá, faz uma coisa aí! Faz uma voltinha! Ihu! Cuidado com o Fusca! Cuidado! Fuscas e Kombis. Perigo, afasta-se. Maldade, velho. Olha o tétano. Pré-wed, for casamento.
Ó, já tá com a placa tradicional, velho. Não, pode ir para lá. Olha aquele carro aí fora. Tá aqui, rapaz. Aqui, aqui. Eu vi ontem. Na rua. Eu vi ontem na rua. Onde vocês moram? Hã? Não foi Campo Largo, vi outro aqui no bairro. Hã? Olha a segurança, olha o segurança do rolê. Posso fazer uma pergunta? Aqui é exposição de carro ou de cachorro? É, dos dois. Porque eu tô vendo bastante cachorro, viu? Não terá próximo dono. Preto. Daqui a pouquinho eu volto a fazer um especial de cada um. Tudo. Meu Deus.
pra caralho. Um dia cada busca. Buscão preto. Voltou a tocar a musiquinha. Carai, meu. Tá no cu? Quanto custa? Carai, velho, quanto custa? É muito fusca. Isso aí, pesada. Haja fusca, hein?